Respire devagar, abaixe os ombros, ajuste o travesseiro, a noite aprende seu ritmo. O quarto aquieta como mercado distante, tendas fechando, vozes virando o pó de silêncio. Cheiro imaginado de pão de cevada aquece memórias, lamparinas respiram baixo no coração. Barcos no mar da Galileia balançam manso, cordas rangem pouco, água beija a madeira. O que pesou hoje pode repousar aqui por agora sem listas longas. Deus segura o que você não segura, mãos firmes no remo do cuidado. Inspire contando 4, solte contando 6, repita 2 vezes, deixe o peito lembrar. Quando estiver pronto, feche os olhos por dentro, aceite o silêncio como travesseiro. As lutas seguem lá fora, aqui dentro a guarda divina assume seu turno. Agora chegamos manso ao nosso conto, deite a alma, vamos começar. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós mergulhamos manso nos milagres domésticos que aliviam. Realidade amiga, você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas poeirentas. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Conta pra mim de qual cidade você assiste e que horas são aí. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Você entra na casa em Cafarnaum, piso de basalto morno, talit dobrado, pão esperando bênção. Jesus sorri com os olhos, você respira fundo e solta o inventário de pressas. A febre do dia começa a baixar, lembramos outra febre que ele acalmou, mansa. Lamparina baixa, tremula, sombra dança pouco, a casa inteira aprende idioma do descanso. Você toca o talit, os dedos entendem pertença, o coração aceita cobertura de paz. Curiosidade doméstica, pedras abafadoras domam a chama, economizam óleo, protegem conversas de madrugada. Assim também você reduz o fogo da ansiedade, luz suficiente, nenhum clarão desnecessário. Você lembra da sogra de Pedro, casa simples, toque breve, febre indo embora sem trombeta. Milagre doméstico cabe na cozinha, Deus visita a rotina e sarando o que atrapalha o cotidiano. Você confessa cansaços pequenos, Jesus não menospreza, ele trata espinhos discretos que cansam. Os estudiosos ainda discutem a datação da sinagoga branca sobre o basalto antigo. Para sua noite basta saber palavra vivida, gente reunida, bênção simples, casa respirando. Bancos encostados nas paredes guardam silêncios, você encosta pensamentos e ouve passos de paz. Fato manso, lia-se o rolo ao centro, todos aprendiam a escutar com paciência. Você pratica isso agora, escuta o próprio coração sem pressa, sem defender posição. Cheiro de ervas penduradas perfuma o ar, lembranças colocam a cabeça no travesseiro. Jesus abençoa a mesa, pão de cevada aprende milagre do suficiente sem espetáculo. Humor leve, ninguém ganhou medalha por vencer preocupação antes da sobremesa da paz. Você sorri de canto, riso contido cabe no culto silencioso da hora. Se uma culpa cutuca, ofereça prato pequeno de verdade, Jesus tempera com misericórdia. O vento do mar da Galileia entra baixinho, a cortina aprende o compasso. Você sussurra nomes queridos, Jesus recolhe cada um como quem guarda sobras preciosas. Lembra dos jarros de pedra, constância contra rumores, sua fé aprende essa resistência. Você bebe um gole d'água, corpo coopera com a alma e sossega. A casa tem ritmos, Deus não se apressa, milagres gostam de horários humanos. Se a mente pede prova, veja as mãos que já te sustentaram hoje. Jesus dobra o talit devagar, o gesto ensina a paciência que cura a pressa. Você acompanha o dobrar, pensamentos alinham bordas e o peito respira mais fácil.
Curiosidade mansa portas internas trancam por dentro, segurança simples sem ferro teatral demais. Você tranca a noite por dentro, Deus guarda o lado de fora com ternura. Se surgir preocupação financeira, lembre Jesus já achou moeda em tempo e lugar certos. Hoje você entrega planilhas, amanhã trata números, agora trata a respiração com fé. A lamparina diminui, sombras grandes perdem tamanho, aquilo que assusta encolhe na verdade. Você passa a mão na madeira gasta, móveis lembram risos, choros, recomeços permitidos. Fato, bênçãos domésticas cobriam refeições, entradas, saídas, rotina virava altar cotidiano. Você repete bênção curta, guarda minha casa, Senhor, e o ar responde amém. Humor leve, se o bocejo aparecer, considere louvor em tom grave autorizado. A casa aceita sua humanidade, Deus também, perfeccionismo devolve as chaves e descansa. Você imagina Jesus na soleira, ele benze a porta, cobre as janelas de paz. Se a memória julga, Jesus tira o apito, juiz interno sai para a folga. Você escolhe 3 graças e as coloca no cesto: vida, presença, recomeço. Curiosidade, cestos de junco secam rápido, coração grato também quando exposto ao sol certo. Você lembra da leitura no centro, palavra atravessa cômodos, endireita cadeiras íntimas. Os passos internos diminuem, conversas baixas, a vigia da noite encontra seu compasso. Se um medo pedir documento, apresente paz acenada: Deus me vê mesmo quando não sinto. Jesus assente, a aprovação dele basta, nenhuma outra mesa precisa registrar sua calma. Você pensa na sinagoga, basalto sob os pés, comunidade aprendendo a ouvir devagar. Debate acadêmico fica para amanhã, hoje estudo é respirar, confiar, agradecer, repetir. A casa rende como o barco abrigado, o coração responde com suspiro cumprido e sincero. Você encosta a testa no antebraço, Jesus fica, presença dele resolve sem discursos. Se surgir lembrança teimosa, cubra com manto, ninguém sai expondo ferida ao sereno. Curiosidade, odres junto da cama evitam passos no escuro, logística de paz prática. Você também simplifica rotas, menos voltas, mais descanso, Deus gosta de objetividade amorosa. O talit dobrado descansa, bordas tocam o medo como bênção que protege sem barulho. Você agradece por quem cuidou de você, Deus registra nomes com carinho silencioso. Se o peito aperta a mão sobre o coração, diga abaixo: não estou sozinho. Jesus responde com olhar que aquece, o frio por dentro perde autoridade. Fato, tributos pesavam, ainda assim Deus sustentou casas com pão suficiente e dignidade. Você entrega contas e prazos, a noite não cobra resultados, cobra confiança aprendida. Humor leve, preocupação é pão, queima a língua, melhor esperar assar, paciência, servir, gratidão. A lamparina vira brasa, leitura troca voz alta por silêncio que ilumina. Você pede cura onde dói pouco, mas sempre, Jesus trata esses lugares que cansam. Lembra dos bancos de pedra, permanência simples, sua esperança escolhe esse material esta noite. Você fecha trancas internas, Deus ronda por fora, vigias invisíveis combinam revezamento. Se o sono tarda, conte 3 bondades do dia, a quarta chega sozinha. Jesus abençoa portas e janelas, nenhum pensamento entra sem passar pela paz primeiro. A casa respira como o peito, expande e contrai, você acompanha manso, obediente ao ritmo. Fato, manso, famílias recitavam bênçãos noturnas, tradição vira travesseiro para gerações inteiras. Você recita: sua guarda meu sono, e o teto responde com silêncio bom. Se abrir janela interna, deixa a brisa, o mar da Galileia sopra histórias. Jesus recolhe risos contidos, devolve leveza,
a casa inteira agradece sem exagero. Você entrega o restante, amanhã tem sua hora, hoje milagre é dormir bem. Deus está vendo quando você não sente, a vigia segue firme sobre sua casa. Seção 2. Você chega a bodas discretas em Caná, música baixa, lamparinas mansas, Jesus presente silencioso. O pátio de pedra respira festa simples, pão de cevada, água fresca, risos contidos. Você traz preocupações sociais, atrasos, falhas, pequenos constrangimentos, Jesus acolhe sem julgamento apressado. Uma mesa lateral mostra jarros de pedra, constância fria, memória da pureza cotidiana doméstica. Fato manso, jarros de pedra servem sem receber impureza, rotina de cuidado reverente e prática. Você lê sua vida nesses jarros, sólido por fora precisando água nova por dentro. Servos circulam em passos curtos, ninguém faz discurso, apenas trabalho sincero que sustenta a alegria. Curiosidade mansa, copos de cerâmica simples preservam temperatura, mãos sentem poros da argila. Você encosta na borda do jarro, pedra devolve calma, chama o peito para perto. Jesus olha com ternura para bastidores, milagres nascem onde ninguém pede holofote, só fidelidade. Se faltar algo hoje você não esconde, nomeia com sinceridade, Jesus não humilha ninguém. Você traz vergonha antiga à mesa, ele transforma déficit em cuidado sem alarde, só presença. Os servos enchem água devagar, seu coração aprende ritmo, pressa atrapalha até jarro beber. Os estudiosos ainda discutem onde ficava Caná, Deus resolve-o quando do cuidado. Você obedece instruções simples, passos pequenos viram trilho, a ansiedade desacelera em obediência doméstica. A festa continua baixa, crianças cochicham, a casa inteira pratica gentileza sem coreografia. Curiosidade mestre-sala prova primeiro, ofício antigo de proteger alegria e reputações familiares. Você oferece seu mestre-sala interno a Deus, que ele regule medos e exageros. Lembra dos jarros de pedra, constância contra rumores, sua fé escolhe esse material hoje. A água reflete lamparina, você vê cansaços boiando, Jesus vê possibilidades de cuidado. Você enche até a borda o que consegue, Deus completa o que você não alcança. Fato histórico: bodas podiam durar dias, hospitalidade sustentava a honra e laços comunitários. Seu coração aprende hospitalidade consigo, tratar-se bem preserva a honra e laços internos em paz. Os servos obedecem sem palco, você pratica isso, milagres gostam de plateia pequena discreta. Curiosidade mansa, cestos de junco guardam pão extra, previsões generosas evitam aperto desnecessário. Você reserva gratidão para depois, Deus sempre deixa sobras de paz quando partimos, gentileza. Agora a água ganha outra tarefa, você não vê processo, só sente vergonha diminuindo devagar. Jesus sinaliza silêncio, cuidado não precisa discurso, basta a presença que reorganiza a atmosfera inteira. Você leva uma concha imaginada ao peito, prova calma nova, sabor de descanso humilde. O mestre-sala sorri, você também, o ambiente concorda, Deus cuidou sem humilhar ninguém. Humor leve, seu sommelier interno perde emprego, água tratada por Jesus dispensa notas técnicas. Você oferece pequenas vergonhas, trocas de mensagens, atrasos, esquecimentos, ele cobre com delicadeza. Fato manso, famílias distribuíam bênçãos à mesa, palavras simples guardavam casas inteiras. Você abençoa discretamente nomes queridos, cada nome aprende a descansar sob guarda divina. A música passa de mão em mão, flauta baixa, palmas contidas, passos sem pretensão. Curiosidade, pisos de basalto guardam calor do dia, pés gratos reconhecem esse abraço. Você sente esse calor no peito,
acolhimento vira linguagem compreendida por músculos cansados. Se a mente pergunta como responda quem Jesus, ele sustenta mecanismos invisíveis do cuidado. Os servos trocam olhares, cumplicidade sagrada de quem viu bastidores onde Deus opera em silêncio. Você também guarda essa cumplicidade, sabe que houve cuidado mesmo sem saber planilha exata. Se aparecer voz severa ofereça copo de calma, críticos internos bebem sentam falam menos. A festa amadurece, ninguém força alegria, ela cresce como luz na borda do prato. Fato histórico: o chefe do banquete zelava pelo ritmo, sua alma aprende esse ofício. Você regula volumes internos, conversa baixa riso breve, ansiedade perde contrato de protagonista. Curiosidade mansa panos limpos evitam poeira no jarro, prevenções silenciosas sustentam paz. Você pratica prevenções gentis água do lado luz baixa rotina simples, corpo coopera com fé. Lembra da sogra de Pedro casa cuidada, Jesus valoriza bastidores que tornam vida possível. Você agradece por quem lavou cozinhou arrumou, Deus vê essas mãos e abençoa. Os estudiosos ainda discutem detalhes do relato, o essencial permanece cuidado discreto alegria preservada. Você devolve perfeccionismo à prateleira, suficiente é milagre grande quando a alma está cansada. Fato manso pureza ritual não é frieza, é compromisso de manter vida respirando esperança. Você mantém sua pureza emocional, sem teatro sem máscaras, coração arejado pronto para descansar. Curiosidade: algumas famílias guardavam água extra para imprevistos, prudência prática sorriso garantido. Você guarda frases prontas de paz, usar em emergências de ansiedade sem contraindicações. Se vier medo de faltar, lembre Jesus cuida de reputações e reservas com ternura. A lamparina baixa dança pouco, sombras aprendem compostura, pensamentos param de exagerar cenários. Você mastiga devagar pão simples, gratidão dissolve espinhos, noite fica mais habitável segura. Humor leve ninguém precisa influenciar do vinho hoje, basta água obediente e paz acesa. Você oferece água do seu dia e meios filas boatos, Jesus requalifica tudo em cuidado. O mestre sala interno avisa pode descansar, a qualidade do cuidado foi confirmada. Fato histórico honra compartilhada preserva famílias, milagres evitam vergonha coletiva sem humilhar ninguém. Você aprende a não expor, cobrir com amor também é milagre cotidiano autorizado. Curiosidade mansa algumas casas tinham cisternas próximas, logística silenciosa de água disponível. Você aproxima fontes de paz oração curta água por perto ventilador mar ao fundo. Os servos descansam postura, a casa suspira, você sente peso reorganizando malas internas. Se culpa cutuca diga a verdade pequena, Deus prefere simples ao espalhafatoso e tenso. A concha volta ao jarro, você volta ao travesseiro, processos continuam nas mãos divinas. Lembra dos cestos prepare sobras de gratidão, amanhã você reparte quando alguém precisar. Fato manso respeito ao sábado organizava ritmos, descanso também faz parte do milagre. Você respeita seus ritmos, não apressa coração, milagres amadurecem como uvas sob sombra. Curiosidade alguns cantos eram responsivos, comunidade respondia, corpo aprendia a respirar junto. Você responde com obrigado, céu responde com paz, diálogo curto efeito prolongado descanso. Humor leve se der vontade de avaliar notas de 10 para o silêncio. Você encosta a cabeça, lamparina vira brasa, a casa aprende idioma do repouso. Os estudiosos ainda discutem itinerários na Galileia, sua noite só confirma Deus presente. Jesus recolhe copos cobre nomes, ninguém fica exposto, honra protegida coração protegido.
Você entrega o resto ao cuidado dele, prova mais um gole de calma. A festa termina sem barulho, a alegria não precisa fogos, precisa gente cuidada pacificada. Deus está vendo quando você não sente, a água vira descanso e você dorme. Seção 3. No quinere noturno você embarca com Jesus, água escura parece tecido respirando. Remos rangem baixo, estrelas salpicam a rota, o peito ajusta com passo paciente. Você segura a borda do barco, madeira morna lembra a cozinha de Cafarnaum. Jesus indica onde lançar, voz mansa gesto simples, a ansiedade desaperta nós silenciosamente. Curiosidade mansa pescadores preferem rotas noturnas abrigadas, correntes surpreendem menos e ajudam. Você escolhe a enseada calma, pensamentos param de bater contra o casco apressados. Fato histórico redes são lançadas em ritmo, depois lavadas e consertadas pela manhã. Seu coração aprende esse ofício, lançar, recolher, revisar, agradecer, repetição vira trilho seguro. Você lembra do talit dobrado, paciência também dobra pontas soltas do pensamento teimoso. Jesus sorri com os olhos, marolas obedecem, o corpo aceita ritmo de bênção. Se a pressa pede megafone, Jesus abaixa o volume, silêncio trabalha melhor aqui. Você lança rede mansa, água fecha por cima, orações descem junto devagar. Curiosidade e pesos de pedra nas bordas ajudam a afundar, soluções simples duram gerações inteiras. Historiadores debatem portos exatos antigos, Betsaida Migdal, mapas mudam, cuidado divino permanece. Você aceita não saber tudo, Deus conhece correntes invisíveis e orienta sem alarde. Fato manso, barcos muitas vezes cooperavam em duplas, parceria alivia a carga e encurta esperas. Você pede ajuda quando precisa, humildade economiza costas e melhora o humor rapidamente. O vento muda de lado, Jesus ajusta o pano, você ajusta expectativas internas. Humor leve, discutir com vento às 2 da manhã raramente rende peixes convincentes. Você respira 4, solta 6, rede espera, mar devolve calma antes de resultado. Lembra dos jarros de pedra, constância resiste a boatos, sua fé escolhe esse material. Jesus aponta a margem escura, você confia, passos pequenos fazem travessias enormes hoje. Curiosidade mansa, lampiões baixos no convés evitam ofuscar olhos, prudência salva dedos e redes. Você abaixa a luz interna, medo vê menos palco, paz ocupa lugares vazios. Fato histórico, pescadores lavam redes no amanhecer, rotina previne rasgos e perdas escondidas. Seu coração também lava a fala, limpa farpas, devolve maciez para amanhã. A mão de Jesus toca a sua, força suficiente, zero espetáculo, cooperação santa. Você sente peso diferente, rede puxa esperança, músculos lembram que milagres exigem parceria. Historiadores discutem etimologia de Quinere e Genezaré, seu peito chama lago de paz. Você recolhe devagar, cada braçada ordena pensamentos, ansiedade perde fôlego como o peixe cansado. Curiosidade mansa, nós de proa bem feitos soltam rápido, técnica simples evita sustos noturnos. Você aprende nós do peito parar, notar, nomear, entregar, 4 gestos suficientes constantes. Jesus fala pouco, presença dele educa marolas e educa seus cenários internos. Fato histórico, impostos romanos pesavam sobre pesca, ainda assim famílias viviam e celebravam. Você entrega finanças noturnas, Deus cuida do que não cabe na sua planilha. Humor leve, contador interno fecha escritório agora, recibo de descanso sai sem carimbo. Você joga fora comparações, barcos diferentes, ventos diferentes, fidelidade compartilha o mesmo porto.
Curiosidade mansa. A brisa do leste muda rápido, pescadores sentem pelo rosto silenciosos. Seu rosto percebe alívio chegando, músculos desarmam, pálpebras pesam em ritmo obediente. Lembra dos cestos de junco. Reserve gratidão, sobras de paz alimentam dias difíceis. Você repara o leme da atenção, pequena correção evita grandes derrapagens de humor. Jesus pede para lançar de novo, você obedece, confiança aumenta com prática repetida. Fato manso. Limpeza das redes inclui tirar algas, detalhes evitam peso desnecessário depois. Seu coração tira algas mentais, frases dramáticas, previsões sombrias, estatísticas improvisadas. Curiosidade. Alguns carregavam flautas, melodia baixa marca tempo, passo mais calmo aparece. Você assovia por dentro, mar encurta, o peito acompanha menos teatral mais confiado. Historiadores debatem se certas praias tinham oficinas, evidências variam, memória local ajuda. Você lembra mãos calejadas, Deus gosta de bastidores, milagre visita quem conserta em silêncio. A rede estufa de vida, você sente peso bom, surpresa passa devagar respeitosa. Jesus acompanha cada puxada, ombro a ombro, a amizade divina cabe no convés doméstico. Fato manso. Amanhecer traz limpeza das margens, aldeias acordam com passos sobre basalto. Você antecipa cheiro de pão, gratidão cresce, milagres alimentam mais que estatísticas. Curiosidade mansa. Alguns usavam âncoras de pedra perfurada, simplicidade robusta para noites longas. Sua âncora é frase curta, estou guardado, repete até virar trilho confiável. Humor leve. Gaivotas reclamam menos que certos pensamentos, dê preferência a elas sempre. Você organiza o convés interno, culpa no cesto certo, esperança na proa disponível. Jesus toca seu nome, letras firmam, identidade não depende do saldo da rede. Fato histórico. Peixes eram salgados e levados em rotas, subsistência exigia logística cuidadosa. Você salpica gratidão nas memórias, conserva ânimo para trechos longos, desperdício diminui bastante. Curiosidade. O vento do Vale de Arbel canaliza, noite ensina geografia respirável. Seu corpo também aprende geografia, lugares de gatilho, lugares de paz, mapas úteis. Historiadores ainda discutem capacidades do barco de Genezaré, achados ajudam, lacunas permanecem. Você vive bem com lacunas, onde falta resposta sobra companhia, Jesus permanece suficiente. A rede chega ao convés, vida saltita, seu peito celebra sem exagero barulhento. Fato manso. Pesca boa exige parceria na margem, dividir evita romper pano e amizade. Você chama ajuda em oração, quem chega divide peso, graça multiplica leveza. Curiosidade. Conchas no fundo arranham tábuas, marcas viram memória de noites instruídas. Você aceita algumas marcas, lembram cuidado, provam que Deus esteve no turno. Jesus reparte peixes, olhos brilham, nenhum discurso, só prática de bondade organizada. Humor leve. Inspetor de peixes não trabalha madrugada, misericórdia assume a fiscalização geral. Você verifica cordas e nós, tudo firme, coração aprende manutenção preventiva do descanso. Fato histórico. Teares consertavam redes, economia doméstica sustentava vocações e milagres discretos. Você honra quem remenda sua vida, Deus vê agulhas que ninguém aplaude. Curiosidade mansa. Areia úmida gruda, limpar logo evita cheiro, cuidado cedo poupa trabalho. Você limpa rápido pensamentos pegajosos, arrependimento cedo economiza desculpas longas depois. Historiadores debatem nomes de praias citadas, sua alma só precisa da praia possível. Jesus olha o horizonte, diz vamos, você aprende a obedecer sem cartaz de confirmação.
A proa volta ao abrigo, brisa traz cheiro de pão, promessas aquecem. Deus está vendo quando você não sente, redes internas descansam e você também. Seção 4. Amanhece em Cafarnaum, cobradores do tributo do templo circulam discretos, pranchetas invisíveis, olhares atentos. Você sente o peso das contas, Jesus percebe antes e seu peito pede direção mansa. Fato histórico: contribuição do templo sustentava serviço sagrado, coleta exigia moeda adequada e confiança comunitária. Você devolve números ao lugar certo, pessoas vêm antes de cálculos, paz aprende contabilidade divina. Jesus caminha com você até a margem, vento leve, barcos alinhados, lamparinas ainda tossindo brasa. Ele aponta o quinere, sua ansiedade afrouxa como nó bem feito, liberando corda na hora. Curiosidade mansa: alguns pescadores guardavam anzóis simples e linhas vegetais enroladas em pequenos carretéis. Você aceita instruções curtas, não precisa plano inteiro hoje, precisa ouvir passo próximo obediente. Historiadores debatem o valor exato e periodicidade, consenso: pressão econômica pesava em famílias comuns. Você confessa preocupação financeira, Jesus não ironiza, ele respira com você e o ar clareia. Ele sugere um gesto simples, você lança confiança como quem lança anzol sem espetáculo nem plateia. O lago devolve silêncio primeiro, depois surpresa, e sua testa desaperta ao reconhecer providência. Fato manso: bancas de troca ajustavam moedas, pureza e peso importavam para ofertas no templo. Você aprende a ajustar pesos internos, menos culpa inventada, mais verdade objetiva, misericórdia suficiente. A história da moeda no peixe visita sua memória, Deus cuida de detalhes ridiculamente pontuais. Você sorri sem barulho, fé não apaga planilhas mas ensina a respirar entre colunas. Curiosidade mansa: algumas tilápias carregam pedrinhas na boca, metáfora simpática para achados inesperados. Não racionalize tudo, aceite o cuidado, Deus usa caminhos simples para sinais que desafogam o peito. Humor leve: auditor interno tenta carimbar milagre, carimbo cai na água e aprende humildade. Você conta 4 na inspiração, solta 6 devagar, saldo emocional volta ao verde respirável. Fato histórico: publicanos operavam pedágios romanos, outra cobrança, outra tensão no cotidiano galileu. Ainda assim comunidades seguiam, pão assado, redes lavadas, Deus sustentava gente comum diariamente. Você pede sabedoria para decisões, Jesus oferece calma primeiro, decisões boas nascem de peito calmo. Curiosidade doméstica: bolsas de cordão guardavam moedas, cuidado discreto evitava perder paz e provisão. Você guarda também uma frase sem estou guardado, usa quando boletos mentais fazem assembleia. Historiadores ainda discutem localização do posto em Cafarnaum, sua alma discute descanso possível. Jesus pede para você olhar o horizonte, pássaros não planilham, mesmo assim comem, dormem, cantam. Você aprende essa teologia de janela, bastam passos honestos, cooperação mansa, gratidão repetida. Fato manso: peixes eram moeda viva de subsistência, trocas em mercado protegiam muitos lares. Você protege seu lar com hábitos modestos, água perto, luz baixa, conversa respeitosa, oração. Curiosidade: pesos de pedra calibravam comércio, honestidade pequena evitava tempestades grandes em vizinhanças. Você calibra fala e gastos, verdade no miúdo preserva descanso e amizades longas. Humor leve: preocupação parcela o sono em 12 vezes, hoje quitamos com um obrigado longo. Você revisa prioridades, Jesus não ignora contas, ele recoloca amor no topo da lista. Fato histórico: pesca pagava impostos, economia familiar exigia diplomacia silenciosa com coletores. Você aprende diplomacia com a ansiedade,
conversa baixa limites claros hora de fechar escritório. Curiosidade mansa sacolas de linho marcadas por família, organização simples reduzia perdas e confusões. Você marca mentalmente bolsos da alma gasto ganho doação, tudo passa na mesa de Jesus. Historiadores debatem circulação de moedas na Galileia, múltiplas emissões, múltiplas adaptações cotidianas. Seu coração debate menos, aceita ser cuidado, faz o que depende, entrega o restante. Lembra dos jarros de pedra, constância contra ruído, fé guarda a forma quando tudo bagunça. Você bebe um gole d'água, sede nervosa cede, decisões esperam amanhecer como redes no varal. Fato manso, arrecadação respeitava calendários de peregrinação, fluxo aumentava em tempos de festa. Você respeita seu calendário interno, há tempos de falar, tempos de dormir igualmente santos. Curiosidade, mesas de câmbio exigiam pesos confiáveis, mãos treinadas percebiam fraudes pelo toque. Você treina mãos e coração a reconhecer paz autêntica, falsificações não duram no travesseiro. Humor leve, se pensamento cobrar juros renegocie, prazo novo chama amanhã, taxa chama gratidão. Jesus senta ao seu lado, companhia dele resolve planilhas que somavam medo não números. Fato histórico, casas guardavam moedas em nichos, prudência doméstica fortalecia tempos incertos. Você cria nichos de esperança, pequenas orações cabem ali rendendo paz acima da inflação. Curiosidade mansa, alguns marcavam finanças com pedrinhas, contagem tátil ajuda a memória cansada à noite. Você conta 3 graças, perde a quarta de propósito, sinal de que o sono chegou. Historiadores ainda discutem itinerário de Jesus entre aldeias, sua noite só precisa desta margem. Você segura a moeda do cuidado recebido, entrega o resto para Deus administrar. Fato manso, trabalhos manuais sustentavam mestres, hospitalidade doméstica rege a boa parte do ministério. Você honra bastidores que pagam contas emocionais, quem escuta ora cozinha empresta ombro salva dias. Curiosidade, barquinhos menores ficavam puxados na areia, logística simples para saídas rápidas ao lago. Você puxa para cima pensamentos náufragos, escoa a água, deixa secar sob sol da esperança. Humor leve, aplicativo de finanças da alma tem 2 botões, confiar e agradecer ilimitados. Fato histórico, alguns coletores eram locais, tensão dobrada, convivência exigia graça persistente. Você pratica graça persistente com seus pensamentos cobradores, conversa breve, limites claros, bênção final. Curiosidade mansa, nós bem feitos soltam rápido, técnica salva tempo quando tempestade tenta voltar. Você aprende nó espiritual, nomear, entregar, agradecer, descansar, 4 gestos, um recibo de paz. Historiadores debatem circulação na Decápolis, mercados diversos, moedas diversas, histórias diversas também. Seu coração aceita a diversidade de meios, mesma fonte de cuidado, mesmo Senhor de providência. Fato manso, ensino rabínico valorizava justiça no comércio, espiritualidade alcança banca e balança. Você aplica justiça consigo, sem punições teatrais, correção paciente, contas pagas com misericórdia. Curiosidade, cestinhas de junco carregavam peixes e moedas, multifunção humilde parceira da rotina. Você guarda sobras de paz nesse cesto, amanhã reparte quando alguém contar aperto. Humor leve, inspetor de bocejos aprovou, expediente encerrado, milagre de provisão registrado sem fila. Jesus segura sua preocupação como moeda perdida, devolve limpa suficiente sem discurso triunfalista. Fato manso, tributo não comprava Deus, apenas sustentava serviço, graça continua gratuita abundante. Você descansa nessa economia do céu, cálculo central chama amor, saldo final chama paz. Curiosidade, algumas casas marcavam dívidas na parede,
giz de pedra contagem simples honesta. Deus apaga rabiscos de culpa, deixa só lembretes de gratidão e tarefas possíveis. Historiadores discutem rotas entre Cafarnaum e Jerusalém, você escolhe rota curta travesseiro respiração. A moeda do milagre cai no seu bolso interno, só um pequeno alívio enorme. Você agradece pelo suficiente de hoje, amanhã terá sua conversa, agora durma guardado. Deus está vendo quando você não sente, Ele sustenta sua casa conta por conta. Seção 5. Você encontra Jesus na rua de Cafarnaum, poeira baixa passos gentis manhã amolecendo culpas. Mensageiros chegam apressados mais respeitosos, um servo querido adoece longe, seu peito aperta devagar. Você lembra do centurião humilde, autoridade aprendida no campo vira confiança rendida na porta. Fato manso centuriões administravam gente ordem, disciplina útil quando aplicada com justiça. Você aprende essa disciplina amorosa ordenar pensamentos desarmar alarmes encaminhar pedidos com clareza. Curiosidade mansa mensagens curtas eram gravadas em tábuas de cera, recados viajavam discretos. Seu pedido também viaja, sai do peito atravessa a distância, Jesus recebe sem burocracia nenhuma. Historiadores debatem se o centurião financiou a sinagoga, memórias locais variam cuidado divino não. Você chega ao limiar da casa, humildade escolhe ficar na porta a respeito que conforta. Jesus concorda com essa delicadeza, ele trata feridas sem invadir apenas acendendo presença mansa. Fato histórico dignitários pediam ajuda por intermediários, etiqueta protegia honras e vizinhanças sensíveis. Você envia sua intercessão por mensageiro simples respiração lenta frase curta confiança entregue. Curiosidade marcos de milha romana pontuavam estradas, passos ganhavam referência ansiedade ganhava limite. Você estabelece seus marcos noturnos inspirar entregar agradecer, repete até o corpo decorar. Humor leve ninguém confere carimbo no milagre à distância, resultado chega sem fila. A palavra de Jesus sai como brisa do quinere, viaja melhor que cavalo. Você pensa no servo amado, nomeia sem detalhes excessivos, Deus entende entre linhas e urgências. Fato manso casas tinham pátios internos, cuidados aconteciam ali longe do alvoroço da rua. Você imagina esse pátio, sombra macia água perto, Jesus entrando com passos que curam. Historiadores discutem a localização exata da casa, sua noite localiza apenas o coração. Curiosidade mansa soldados usavam sinais de troca de vigia, noite tinha turnos não desespero. Você entrega sua vigia a Deus, faz seu turno confiar, Ele cobre o restante. Jesus elogia a confiança silenciosa, a autoridade verdadeira precisa de menos ruído e mais obediência. Você aplica isso ao peito menos discursos internos mais passos humildes no quintal. Fato histórico nem sempre 100 era exato para centurião, títulos variavam responsabilidades também. Seu coração aceita variações, não precisa número perfeito para praticar fé suficiente hoje. Curiosidade doméstica portas internas tinham trancas simples, segurança que evita multidões no quarto. Você tranca a ansiedade do lado de fora, Jesus entra pelo lado da paz disponível. Humor leve nenhum arauto anuncia a cura confirmada, quem precisava saber respira e sorri. Você aprende com a cadeia de comando entregue e confie, desnecessário chefiar o infinito. Fato manso pedidos respeitosos eram enviados por anciãos, diplomacia de cuidado preservava pontes. Você escolhe palavras brandas, o pedido atravessa a noite sem raspar culpas antigas. Curiosidade bastões de mensageiro evitavam confusões, sinal de que recado vinha autorizado. Sua autorização é simples Senhor cuida,
assinatura do coração reconhecida no céu. Historiadores ainda discutem se o centurião era prosélito, sua oração já é aluna fiel. Jesus responde à humildade, distância deixa de ser obstáculo e vira cenário do cuidado. Fato manso, pureza ritual organizava rotinas. Jesus não ignora leis, mas prioriza misericórdia. Você prioriza misericórdia consigo, regras ajudam, mas quem cura é amor que permanece. Curiosidade doméstica, água junto à cama poupa passos, prudência colabora com milagres discretos. Você colabora com o descanso, prepara travesseiro, baixa a luz, treina a respiração, guarda o celular interno. Humor leve, inspetor de bocejos certifica a confiança, quem confia boceja mais cedo e melhor. A notícia volta pelo mesmo caminho, passos rápidos, sorriso contido, casa respirando alívio. Você sente alívio por procuração, Deus alcança longe, seu peito aprende geografia da graça. Fato histórico, sinagogas reuniam vizinhos, cuidado comunitário fazia diferença em noites difíceis. Você ora pelos seus vizinhos, que chegue notícia boa a portas cansadas. Curiosidade mansa, algumas casas tinham escadas externas, acessos independentes facilitavam visitas discretas. Jesus sobe sua escada interna, entra pelo telhado da esperança, desce perdão pela corda. Historiadores debatem traçado de ruas em Cafarnaum, Deus encontra você sem precisar de mapa. Fato manso, mensagens confiáveis eram curtas, verbos claros, nomes verdadeiros, coração com endereço. Você ora assim, Senhor visita, e confia que o resto do roteiro é dele. Curiosidade, algumas patrulhas usavam sinos pequenos, aviso gentil em mudança de guarda. Seu corpo também troca guarda, músculos descansam, fé assume vigia, ansiedade pede baixa. Humor leve, nenhum tambor marca a hora do milagre, melhor assim, vizinhos agradecem o silêncio. Você recorda a sogra de Pedro, febre baixou, Jesus gosta de cozinhas respirando normal. Fato histórico, casas abriam pátios para o céu, luz natural fazia companhia às orações. Você abre clarabóia mental, deixa a esperança entrar, pensamentos respiram ar novo menos pesado. Curiosidade mansa, talas de madeira imobilizavam feridas, recursos simples, eficácia paciente, tempo amigo. Jesus também imobiliza exageros, impede que drama piore lesões, descanso faz parte do tratamento. Historiadores discutem trocas culturais na Decápolis, você discute menos e descansa mais hoje. Fato manso, não sou digno, vira segurança, humildade abre portas que orgulho tranca. Você pratica dignidade humilde, pede ajuda sem teatrinho, recebe cuidado sem vergonha de precisar. Curiosidade, rolos guardados em arcas protegiam textos, zelo cotidiano preservava memórias sagradas. Você guarda memórias de cuidado, abre quando o medo começa a criar versões alternativas. Humor leve, auditor interno tenta medir quilometragem do milagre, Jesus não trabalha por pedágio. A palavra seguiu, a cura chegou, seu papel era confiar e agradecer. Fato histórico, peregrinos levavam cartas de recomendação, caminhos de confiança atravessavam fronteiras. Sua recomendação é Jesus, nome que apresenta você em portas que importam sem favor barato. Curiosidade mansa, alguns usavam selos pessoais, argila guardava impressões, histórias, compromissos. Seu selo hoje é uma frase: confio em ti, imprime paz no travesseiro. Historiadores ainda discutem cronologias de relatos, a sua confirma Deus cuida em tempo. Fato manso, autoridade existe para servir, quando serve a cidade dorme melhor confiante. Você usa sua autoridade sobre agendas, diminui, prioriza, guarda descanso, família agradece silenciosamente. Curiosidade doméstica, panos pendurados perfumavam ambientes, cheiros pequenos educavam humores cansados.
Você pendura gratidão no varal, vento da noite espalha, casa inteira aprende esse aroma. Humor leve mensageiro não precisa café para correr boas notícias, alegria empurra sozinha. Você intercede por quem está longe, Jesus cruza distâncias, sua parte é nomear e confiar. Fato manso vigias trocavam turnos, ninguém segura a noite inteira sozinho sem ajuda. Você permite revezamento com Deus, entrega a hora pesada, recebe a hora de dormir. Agora descanse, a palavra saiu, a casa respira aliviada, Deus mantém a vigia. Seção 6. Você caminha na fronteira entre aldeias, poeira baixa vozes de aviso ao longe. De trás das pedras 10 pedidos surgem, distância respeitada dor compartilhada esperança contida. Você ouve e tem misericórdia de nós, Jesus para antes do portão e o silêncio inclina. Fato manso leis de pureza mandavam afastamento roupas rasgadas lábio coberto ao falar. Seu coração rasga também arrogâncias, aprende a falar baixo com mão sobre o peito. Curiosidade mansa me cauta em vilas maiores recebiam reintegrações após exame dos sacerdotes. Os olhos de Jesus alcançam os 10, mãos não avançam, apenas a palavra avança inteira. Vão mostrar-se aos sacerdotes, você sente essa frase abraçar distâncias documentos portarias internas. Você descobre que fé também anda, pés obedientes caminham antes do relatório sair. Historiadores debatem traduções de lepra, o termo cobre múltiplas condições cutâneas na época. Enquanto debatem os 10 caminham, pele aprende calma vergonha desaperta a respiração escolhe ritmo. Você caminha junto por dentro, passos curtos frases curtas, Senhor conduz repetido com mansidão. Curiosidade mansa alguns lugares pediam sinais audíveis, práticas variavam por tempos e regiões. Você decide sinalizar paz com gestos pequenos, olhos gentis voz baixa presença que não fere. Fato manso sacerdotes verificavam pele e tempo testemunho, reintegração devolvia a família e vizinhança. Você ora por reintegrações hoje, mesas refeitas abraços devolvidos nomes voltando a portas. No caminho a melhora chega sem trombeta, você aprende milagre que prefere sussurros. Um deles retorna, passos rápidos gratidão urgente, você percebe que gratidão tem pernas. Jesus acolhe o retorno, rosto no chão alegria contida, cura encontra o louvor certo. Humor leve recibo da gratidão não vence, usar sempre especialmente antes de dormir. Você enumera graças pequenas, água perto pão simples teto fiel companhia divina constante. Os estudiosos ainda discutem a rota exata, Samaria a Galileia, Jesus encontra de qualquer direção. Curiosidade mansa marcos de milha lembravam limites, misericórdia atravessa sem pedir visto carimbado. Você também cruza fronteiras internas, onas que evitava agora recebem visita de paz. Fato manso convivência protegia aldeias, exclusão doía duplamente no corpo e no vínculo. Você pede cura de vínculos, palavras que cicatrizam gestos que reaproximam prazos respeitados. O que volta agradecendo devolve músicas ruas, rantantan discreto de passos leves. Você aprende a voltar, não por culpa mas por amor reconhecimento saúde íntegra. Curiosidade mansa muitas aldeias tinham cisternas comuns, água partilhada reforçava laços diários. Você partilha água emocional, um gole de escuta aqui outro de encorajamento ali. Historiadores debatem fronteiras administrativas, sua alma só precisa da fronteira vencida do medo. Fato manso inspeção sacerdotal podia levar dias, paciência também faz parte do tratamento completo. Você aceita a parte do tempo, cura imediata reintegração processual, ambos sagrados no cuidado. Humor leve fila da gratidão passa rápida,
prioridade preferencial sem senha sem painel. Você oferece perdões atrasados, eles fazem parte da reintegração da casa ao descanso. Curiosidade mansa talits com franjas lembravam mandamentos, memória têxtil guiando escolhas noturnas. Você segura uma franja imaginada, lembra de ser gente inteira antes de ser desempenho. Fato manso aldeias evitavam contato por prudência, misericórdia porém sempre achava caminhos legítimos. Você encontra caminho legítimo para amar, respeita limites, preserva pessoas, entrega pressas desnecessárias. Os 10 seguem adiante, o que volta recebe tua fé te salvou como travesseiro. Você deita nessa frase, não é diploma, é cobertor bem quentinho. Curiosidade mansa alguns guardavam pão em cestos de junco, sobras viravam café da manhã. Você guarda sobras de paz, amanhã terá quem precise de um pedaço. Fato manso pureza não comprava Deus, organizava a convivência, graça continuava gratuita e fiel. Você não compra cuidado, recebe, depois oferece cuidado a outros como quem reparte pão. Historiadores ainda discutem camadas de práticas, sua prática hoje chama agradecer antes de dormir. Curiosidade mansa em noites frias capas dobradas viram travesseiros, economia de calor silenciosa. Você dobra o talit do pensamento, bordas alcançam culpas, tudo fica alinhado protegido. Fato manso exclusão tinha palavras formais, reintegração também, comunidade aplaudia com olhos marejados. Você aplaude com o coração, ninguém precisa ver, Deus presencia cerimônias discretas. Humor leve cartão fidelidade da gratidão carimba rápido, cada obrigado rende milhas de paz. Você respira 4 solta 6, repete, pele interna aprende calma que dura. Curiosidade mansa algumas aldeias mantinham vigias noturnas, passos medidos portas conferidas cães tranquilos. Deus vigia sua casa, nenhum pensamento entra sem apresentar documento de paz. Fato manso gratidão fecha ciclos, evita que medo ocupe cômodos desocupados da memória. Você fecha os seus, escreve obrigado na porta, abre amanhã com menos barulho. Os estudiosos ainda discutem calendários de inspeção, você confia no tempo do Senhor. Curiosidade mansa pedras claras refletem lua, caminhos noturnos ficam menos ameaçadores mais caminháveis. Você caminha por dentro à luz da lua, lembranças perdem cantos cortantes suavizam. Fato manso quem voltou era estrangeiro, gratidão ignora divisões e vira linguagem universal. Você aprende a agradecer além do seu grupo, bondade de Deus atravessa apelidos e bandeiras. Curiosidade mansa alguns deixavam esteiras prontas ao pátio, dormir a hora ajudava feridas. Você prepara sua esteira, posição confortável água ao alcance frase curta de confiança. Historiadores debatem itinerário pela Judéia e Galileia, sua rota hoje é travesseiro paz. Humor leve exame de gratidão dispensa jejum, pode repetir doses zero efeitos colaterais. Você chama os 10 pelo nome, Deus sabe, entrega a cada história sem discursos longos. Fato manso tocar era proibido, palavra não, Jesus cura sem ferir guardas comunitárias. Você aprende limites generosos, amar sem invadir, ajudar sem humilhar, aproximar sem apertar. Curiosidade mansa azeite com ervas tratava a pele, cuidado doméstico acompanhava processos de reintegração. Você trata sua pele emocional, hidrata com graça, protege do sol do perfeccionismo. Fato manso testemunhos eram levados aos sacerdotes, a cidade precisava ouvir que a vida voltou. Você leva seu testemunho ao travesseiro, fui cuidado, notícia suficiente para dormir. Os estudiosos ainda discutem termos aramaicos do relato, seu peito guarda a palavra voltar. Curiosidade mansa estradas romanas tinham valetas,
drenagem silenciosa impede poças perigosas. Você cria valetas para emoções, escoa excesso pelas orações, pavimento interno dura mais. Humor leve não existe fiscal de porcentagem da gratidão, voltou e bastou de exemplo. Você escolhe voltar sempre, mesmo quando ninguém exige, porque amor reconhece de onde veio. Fato manso ao final todos dormem, aldeias respiram, Deus cobre tetos com paz. Agora encoste a cabeça, Jesus permanece, a gratidão vira coberta que não escorrega. Seção 7. Casa lotada em Cafarnaum, você chega tarde mas Jesus já está atento. Porta cheia de gente, janelas tentam respirar, você respira junto sem empurrar. Pátio aquece de vozes baixas, palavra percorre paredes, sua alma encosta no basalto. 4 amigos aparecem, braços combinados, esteira simples, esperança amarrada com nós de amizade. Você aceita ser carregado por dentro, humildade permite milagres atravessarem corredores lotados. Curiosidade mansa escadas externas nos telhados facilitavam acessos sem perturbar salas internas. Fato histórico casas galileias usavam vigas barro batido ramos, telhados planos convidavam encontros. Os estudiosos ainda discutem materiais e espessuras, achados variam memórias locais ajudam bastante. Você sobe por dentro aquelas escadas, cada degrau repete ajuda aceita é força compartilhada. Telhado respira sob pés, poeira levanta pouco, ninguém reclama do barulho do cuidado. As mãos afastam barro com respeito, hoje seu coração abre espaço parecido. Você chama pelo nome, Jesus levanta os olhos, encontro acontece sobre lajes discretas. Humor leve ninguém cobra taxa de reforma, telhado aberto vira janela autorizada da graça. Esteira desce devagar, cordas obedecem, respirações calculam, confiança segura peso e alívio chega. Você sente mãos amigas sustentando, por dentro outras mãos antigas também sustentaram você. Fato manso mestres ensinavam sentados, casa inteira virava escola, pátio extensão da sinagoga. Jesus olha sua alma deitada, antes do corpo levantar culpa pesada perde contrato. Você ouve sobre perdão, cidade interior respira, vigias baixam lanças, portas param de render. Historiadores debatem acusações de blasfêmia, consenso choque nasceu do tamanho do perdão. Curiosidade telhados recebiam festas frescas, vento alto ajudava a secar grãos e conversas. Você aprende a usar a altura para respirar, um passo acima drama diminui de tamanho. Jesus diz para você levantar, verbos devolvem dignidade, músculos lembram como obedecer. As pernas internas tremem primeiro, depois firmam, o chão celebra com silêncio respeitoso. Você se ergue por dentro, a cama vira troféu discreto carregado sem exibicionismo. Humor leve inspetor de telhados recomenda manutenção anual, gratidão cobre fissuras melhor que argamassa. Fato histórico casas vizinhas compartilhavam tetos, trânsito permitido, comunidade circulava por cima às vezes. Você percebe que fé empresta escadas, ajuda de outros vira caminho legítimo até Jesus. Os estudiosos ainda discutem a planta da casa, achados sugerem pátios quartos depósito. Curiosidade mansa esteiras leves enrolavam fácil, transporte simples, prova de milagre portátil. Você enrola pensamentos pessimistas, carrega como alerta vencido, entrega na porta da paz. Jesus atravessa olhares críticos, não bate boca, devolve passos ao que estava preso. Fato manso perdão e cura caminham juntos, ordem varia o abraço final permanece. Você lembra dos 10 agradecendo, decide voltar também, agradecer antes de dormir sempre ajuda. Humor leve telhado ganhou clarabóia, mente ganhou janela,
paisagem interna ficou mais bonita. Curiosidade: algumas casas tinham buracos de drenagem, tempestades saíam sem inundar cômodos. Você cria drenagem emocional, oração escoa excesso, travesseiro permanece seco, coração aquecido. Historiadores debatem se era a casa de Pedro, memória da vizinhança aponta possibilidades. Você imagina cheiro de pão, cozinha retoma rotina, milagres preferem devolver cotidiano preservado. Fato manso: ensinos incluíam veredito prático, levantar, carregar, voltar, aula concluída com passos. Você pratica veredito hoje, fecha abas internas, recolhe cama da culpa, guarda no armário. Curiosidade doméstica: escovas de fibra limpavam telhados, prevenção evita goteiras dramáticas na estação. Você varre hipóteses catastróficas, previsões molhadas secam rápido sob sol da verdade. Os estudiosos ainda discutem densidade urbana, ruas estreitas, pátios comunicantes, vida cooperativa. Você coopera consigo, amigos internos ajudam, pensamentos carregam você para perto de Jesus. Fato manso: muitos tetos tinham ripas visíveis, desmontar parcial permitia luz e ventilação. Você remove ripas do excesso, deixa a luz entrar, vergonha perde mofo, coragem respira. Humor leve: ninguém caiu no sofá, não havia, mas havia colos e telhados disponíveis. Curiosidade mansa: telhas improvisadas de barro secavam ao sol, manutenção era comunitária e paciente. Você aprende manutenção da paz, pequenos reparos diários evitam obras emergenciais às 3. Historiadores discutem termos aramaicos do relato, camadas linguísticas revelam nuances de ternura. Fato manso: Jesus via a fé deles, plural de amizade sustentando o singular da dor. Você lembra quem te carregou, ora por eles, Deus devolve força multiplicada. Curiosidade: lajes aquecidas guardam calor noturno, telhado vira cobertor coletivo nas conversas. Você cobre conversas internas com calma, sem vento, sem poeira, só presença que consola. Humor leve: fila do perdão não exige senha, quem chega contrito passa direto. Fato manso: críticas existiam, Jesus responde com bem realizado, currículo prático encerra argumento. Você responde assim também, menos defesa mais bondade, no fim telhados permanecem firmes. Os estudiosos ainda discutem paradeiro da esteira, brincadeira à parte, memória guardou leveza. Curiosidade mansa: cordas de fibra vegetal serviam para artes e cargas modestas. Você usa essa fibra no peito, amarra promessas, guia passos, evita quedas desnecessárias. Fato manso: porta lotada, telhado livre, caminhos alternativos existem para quem busca a paz. Você pede criatividade santa, Deus aponta escadas, amigos oferecem cordas, milagre encontra abertura. Humor leve: regulamento do telhado permite risos, barulho proibido é só da culpa. Curiosidade mansa: sombras frescas no alto ajudavam secar frutas, economia simples, sabor confirmado. Você seca lágrimas ali também, sol e sombra alternados até o peito estabilizar. Historiadores discutem rotas de evacuação urbanas, telhados tinham utilidades além de contemplação. Fato manso: perdão libera tráfego interno, ruas congestionadas da mente voltam a circular. Você pratica trânsito gentil, dá passagem à paz, fecha a rua da comparação. Curiosidade mansa: vizinhos emprestavam ferramentas simples, cuidado compartilhado mantinha aldeias funcionais seguras. Você empresta ferramentas de descanso, respiração, bênção, silêncio, devolvem em perfeito estado amanhã. Humor leve: certificado de milagre cabe numa esteira, assinatura paz data hoje. Fato manso: o homem saiu andando, casa virou rua, rua virou testemunho. Você também atravessa,
do quarto ao coração, do coração à casa inteira pacificada. Os estudiosos ainda discutem itinerário daquele dia, sua noite fixa itinerário da paz. Curiosidade mansa, muita conversa boa acontecia nos telhados, estrelas participavam como ouvintes fiéis. Você conversa baixo com Deus, nenhuma pressa, só gratidão, telhado vira quarto do coração. Fato manso, depois cada um voltou às tarefas, milagre preserva a rotina, não destrói. Você volta também, fecha a clarabóia, guarda a esteira, deita a paz sobre os ombros. Deus está vendo quando você não sente, telhados seguem firmes, coração igualmente protegido. Seção 8. Você caminha numa rua estreita, tecidos roçam poeira baixa, Jesus segue atento paciente. Mãos guardam pudor, olhares desviam rápido, etiqueta simples protege dignidades, preserva sossego noturno. Uma mulher avança devagar, vergonha antiga pesa, esperança nova prende passos silenciosos e firmes. Você abre espaço no coração, milagres preferem corredores estreitos, respeito grande, palavras quase sussurradas. Fato manso, talit traz franjas tzitzit, lembrete visível de mandamentos, caminho, fidelidade cotidiana. Ela decide se tocar a franja, você decide, vou orar sem atrapalhar ninguém. Curiosidade mansa, muitos seguram o manto junto ao peito, poeira menos, dignidade mais resguardada. Os pés pisam basalto morno, cheiro de pão ainda paira, vendedores recolhem cestos de figos. Você sente o ar mudar, expectativa pequena cresce, Jesus percebe sem teatro, apenas presença. A mão dela treme pouco, o alvo é humilde, só a ponta do tzitzi. Historiadores debatem se o tequila azul era comum em todas as franjas. Enquanto debatem, a coragem chega primeiro, o gesto acontece, Deus escreve alívio sem trombeta. Você não invade a cena, ora por respeito, que ninguém exponha feridas para comentários. Fato manso, impureza ritual organizava a convivência, não caçava culpados, protegia ritmos, prevenia atritos. Jesus para, silêncio dobra a esquina, ninguém sabe explicar, mas todos sentem presença diferente. A franja balança de leve, ela segura, coração aprende que esperança pode caber num fio. Curiosidade mansa, alguns prendiam franjas com nós discretos, lembrança tátil para orar durante o dia. Você segura também oração curta, 3 palavras apenas: Senhor, acolhe hoje. Os estudiosos ainda discutem a rua exata, mapas mudam, Jesus encontra quem precisa sempre. Humor leve, fiscal de milagre não aparece, vergonha agradece, a paz assina recibo silencioso. A mulher respira diferente, ombros perdem dureza, o rosto reaprende posição de descanso. Fato manso, multidão empurra, mais respeito cria trilhas, cuidado abre caminhos sem atropelos. Você percebe Jesus olhando ao redor, não para expor, mas para encontrar e chamar de filha. A palavra filha abraça mais que braços, parentesco espiritual devolve lugar à mesa. Curiosidade mansa, ruas têm sombras previstas, comerciantes estendem panos, caminhada fica suportável até fresca. Você procura sua sombra interna, lugar de respirar, baixar o tom, ouvir sem pressa. Historiadores debatem cronologias dos encontros, sua noite só precisa do encontro possível. A mão dela solta a franja, não por falta, mas porque agora cabe paz. Fato manso, honra se protege com discrição, milagres não humilham, devolvem dignidade em segredo. Você ora por quem teme ser visto, Deus cobre, cura e preserva reputações. Curiosidade mansa, às vezes luz de lamparina nas portas guiava passos tardios sem sustos. Você deixa uma lamparina acesa por dentro, pequena chama ensinando paciência e constância. Humor leve, ansiedade tenta pedir senha preferencial,
hoje só entra quem trouxer paz carimbada. Jesus continua gentil, não exige relatório, basta a verdade simples fui cuidada. Fato manso tocar Jesus não contamina Jesus, é Ele quem requalifica histórias e destinos. Você relembra outras histórias, BTs da Siloé telhados, todas convergem neste modo terno de cuidar. Curiosidade mansa algumas costuras no manto reforçam bordas, durabilidade humilde serviço prolongado. Você reforça suas bordas, limites gentis respostas curtas rotinas simples, descanso dura mais tempo. Os estudiosos ainda discutem tradução de termos, o seu coração traduz tudo como graça. A rua retoma ruído baixo, ninguém precisa saber detalhes, Deus coleciona confidências com honra. Fato manso em sinagogas palavra ao centro, na rua misericórdia ao alcance de mãos. Você leva essa misericórdia para casa, linhas do manto viram linhas da sua agenda. Curiosidade mansa alguns usavam cintos de tecido para segurar mantos, praticidade elegante quase invisível. Você cinge o coração com verdade, tudo fica no lugar, pensamentos param de escorregar. Humor leve comentarista interno perde pauta, sem fofoca do milagre sobra silêncio bendito. A mulher se mistura na vida normal, rotina volta, milagre gosta de cozinhas funcionando. Fato manso oração pode ser toque palavra olhar, Deus entende todos os dialetos. Você escolhe dialeto curto, obrigado Senhor, frase pequena efeito prolongado corpo colaborando. Curiosidade mansa panos perfumados com óleo acalmam ambientes, casas aprendem cheiros de descanso. Você perfuma a mente com lembranças de cuidado, pensamentos tóxicos perdem contrato e endereço. Historiadores debatem rotas rumo a Jericó, você debate menos, prefere caminhar com paz. Fato manso Jesus chama pelo nome, não pela dor, identidade vem antes da história. Você guarda essa ordem, primeiro quem você é, depois o que aconteceu com você. Curiosidade mansa tecelões reforçam cantos para durarem, cuidado começa nas bordas mais frágeis. Você pede reforço nas suas bordas, Deus costura a linha passa ferro manso na alma. Humor leve perfeccionismo tenta medir comprimento de franjas, a régua some misteriosamente hoje. A multidão segue, Jesus também, você guarda no bolso a palavra filha. Fato manso vergonha diminui quando acolhida, aumenta quando exibida, Jesus escolhe o lado certo. Você escolhe também, cobertura amorosa correção gentil, reputações dormem melhor sob esse teto. Curiosidade mansa algumas ruas tinham degraus irregulares, prudência ensina a olhar por onde pisa. Você olha por onde pisa nas conversas, menos pedras mais trilhas de paz. Os estudiosos ainda discutem detalhes aramaicos, o seu ouvido guarda o timbre da ternura. Fato manso compaixão tem olhos, percebe quem tenta não atrapalhar mas precisa muito. Você ora para perceber isso amanhã, passos que amparam palavras que não expõem. Curiosidade mansa algumas portas tinham travessões baixos, exige curvar-se, humildade evita topadas noturnas. Você se curva por dentro, orgulho bate menos, paciência passa com liberdade autorizada. Humor leve etiqueta da graça recomenda a fila indiana, ninguém empurra todo mundo chega. A franja do talit desaparece na multidão, mas a paz fica com você. Fato manso milagres organizam o coração, o resto da cidade percebe sem barulho. Você respira 4 solta 6, repete, a rua interna fica caminhável e segura. Curiosidade mansa cestos de junco em portas guardam frutas, gentileza acessível partilha fácil. Você guarda ali 3 graças de hoje, amanhã terão sabor de consolo para alguém. Os estudiosos ainda discutem o lugar da cena,
a fé já encontrou o endereço. Fato manso: Jesus não deixa a dor definir a pessoa, ele devolve nome. Você recebe de volta o seu, responde presente, o céu confirma a família sorri por dentro. Curiosidade mansa: panos simples viram cobertas, calor humano multiplica, casas respiram alívio noturno. Você cobre a mente com esse pano, esquenta o necessário, o resto dorme. Humor leve: placar final da rua fofoca 0 misericórdia 1, campeonato segue amanhã. Deus está vendo quando você não sente, a franja some mas a paz permanece. Seção 9. O vento cresce de repente, você chama por Jesus, o barco rende respeitoso. Nuvens correm sobre o quinere, seu peito tenta acompanhar mas decide desacelerar. Jesus dorme na popa, você observa meio indigno meio aliviado com essa calma. Curiosidade mansa: âncoras de pedra perfurada seguram mais do que parecem silenciosas eficientes. Fato histórico: pescadores atravessam vigílias noturnas, experiência lê céus e águas sem drama. Os estudiosos ainda discutem portos exatos da travessia, cuidado divino dispensa coordenadas oficiais. Você acorda Jesus pela oração, não para panicar mas para participar do milagre. Ele levanta com olhos de lago calmo, sua voz baixa organiza o vento. Silêncio cai sobre a água, seu coração imita atrasado alguns segundos porém firme. Humor leve: ninguém multa a tempestade, mas Jesus aplica educação no trânsito das ondas. Você segura o manto, frio diminui, a mente recolhe bandeiras vermelhas desnecessárias. Fato manso: quarta vigília marcava madrugada, marinheiros contavam tempo por vigias não relógios. Curiosidade mansa: panos encharcados pesam muito, prudência manda escoar antes de novas manobras. Você escoa pensamentos excessivos, retira a água da comparação, o barco interior agradece. Jesus pergunta por que teme, não é bronca, é convite para reorganizar confiança. Os remos descansam cruzados, sinal de pausa, o corpo aprende gesto de rendição. Você lembra dos jarros de pedra, constância objetiva, fé com textura menos rumor. Historiadores debatem nomes do lago, Quinere e Genezaré, seu peito prefere chamá-lo simplesmente paz. Uma garoa fina começa, cheiro de madeira molhada, você respira como quem ora. Fato manso: pequenas velas não iluminam tempestades, orientam mãos nós olhos cansados. Você escolhe orientações pequenas, frase curta, gesto calmo, confiança repetida até firmar. Curiosidade mansa: certos nós soltam rápido quando puxados certo, técnica evita perdas noturnas. Você aprende esse puxão certo, nomeia medo, entrega agradece, cordas internas obedecem. O vento obedece a Jesus, marolas reverenciam, seu peito assina o mesmo tratado. Humor leve: gaivotas aprovam auditoria, barulho mínimo contabilidade exata da paz. Você observa a lâmina de água lisa, parece talita estendido, franjas repousam sobre a noite. Fato histórico: tempestades súbitas descem dos montes, o vale canaliza ventos rápidos. Curiosidade mansa: barquinhos tinham caixas para ferramentas, ordem simples salvava dedos e redes. Você organiza ferramentas do descanso, água perto, bênção pronta, travesseiro ajustado, rotina estabelecida. Os estudiosos ainda discutem rotas da travessia, sua noite aceita a rota visível cama. Jesus pergunta pelo seu coração, você responde com um suspiro, relatório suficiente. Remos encostam, tecido do lago relaxa, estrelas voltam a falar sua língua. Fato manso: muitos sabiam nadar, porém preferiam permanecer com o barco e a equipe. Você permanece com Jesus, preferência sábia, segurança não depende de bravura individual.
Curiosidade mansa, conchas riscavam tábuas, marcas viravam diário discreto de noites instruídas. Você aceita marcas úteis, lembram cuidado, evitam repetir rotas que já deram susto. Silêncio sobre o quinere, seu peito traduz em paz, língua interna desaprende gritos. Fato manso, dormir a bordo acontecia, turnos de vigia garantiam continuidade da travessia. Você entrega sua vigia noturna, Deus assume, tripulação invisível ronda sua casa. Humor leve, tempestade interna odeia recibos, você emite um obrigado e encerra o processo. Curiosidade mansa, algumas velas eram remendadas com couro, improviso paciente, economia aprovada. Você remenda a fala, menos farpa mais bênção, conversa volta a navegar segura. Os olhos acostumam ao escuro manso, não ao pânico, isso também é milagre. Fato histórico, patrulhas romanas rodavam estradas, no lago regras locais guiavam conduta. Você respeita regras da paz, dormir cedo, pedir ajuda, agradecer, milagres cooperam com hábitos. Curiosidade mansa, algumas margens tinham juncos altos, ruído de vento cria canções de ninar. Você ouve essa canção, ventilador mar reproduz, quarto vira enseada, travesseiro vira cais. Os estudiosos ainda discutem localização de certas tempestades, sua alma confirma Jesus presente. Rosto de Jesus ilumina mais que lamparina, segurança cresce, olhos fecham sem negociação. Fato manso, entalhes no leme ajudam aderência, mãos não escorregam em noites molhadas. Você cria entalhes de rotina, oração curta, água perto, coberta certa, aderência garantida. Curiosidade mansa, alguns guardavam pedras planas como contrapeso, equilíbrio humilde para marolas teimosas. Você guarda contrapesos de graça, 3 lembranças de cuidado, medo perde inclinação perigosa. Humor leve, meteorologista interno pediu demissão, previsão agora é paz com pancadas de gratidão. Fato manso, orações antigas falavam das vigias, Deus vigia Israel, você dorme confiante. Você entrega o leme para Jesus, percebe que mãos cansadas agradecem essa substituição. Curiosidade mansa, água guarda calor do dia, noites frias agradecem esse abraço discreto. Você guarda calor de promessas, deita lembrando, corpo colabora, espírito canta baixinho. Os remos cruzados parecem cruz, lembram entrega, sua alma suporta menos heroísmo, mais confiança. Fato histórico, alguns barcos levavam vela latina, adaptação a ventos variados, rotas distintas. Você se adapta à paz disponível, não exige sensação, crê, respira, agradece e dorme. Curiosidade mansa, cordas guardadas secas duram mais, manutenção previne urgências às 3. Você seca argumentos internos, guarda só o necessário, resto volta amanhã menos dramático. Os estudiosos ainda discutem termos aramaicos do comando, sua noite entende a calma agora. Ranhuras no casco brilham úmidas, memórias viram testemunho, você aprende a não esconder cicatrizes. Fato manso, margens oferecem abrigo, pescadores conhecem enseadas seguras para recolher. Você recolhe agora, não por desistência mas por sabedoria, descanso também é dever. Curiosidade mansa, lanternas pequenas balançam, sombra dança mansa, crianças adormecem em barcos. Você deita na memória desse balanço, quarto vira lago, cama vira barco seguro. Humor leve, inspetor de bocejos encerra a jornada, porto confirma a atracação, tripulação autorizada a dormir. Fato manso, depois da bonança trabalho continua, secar, arrumar, agradecer, rotina abençoada. Você arruma pensamentos no convés, culpas no cesto certo, esperança junto ao leme. Curiosidade mansa, água pingando marca tempo, relógio improvisado, sono chega na contagem.
Você acompanha essa contagem, 1, 2, 3, pálpebras obedecem, respiração vira metrônomo. Os estudiosos ainda discutem onde foi, o coração decide quem estava ali. Fato manso Jesus estava, isso basta, cartório do céu registra sem precisar testemunhas. Você se cobre com o talit da paz, bordas tocam ansiedade, silêncio conforta. Curiosidade mansa cestos guardam sobras de pão, sobras sustentam manhã, Deus gosta de sobra. Deus está vendo quando você não sente, mar interno aquieta, você dorme guardado. Seção 10. Você chega com Jesus à casa de Jairo, flautas choram panos escuros. Mãos levantam lamento ritual, vizinhos consolam, você entra com respeito e esperança. Fato manso chefes da sinagoga organizam leituras horários vizinhança, autoridade serve cuidado. Curiosidade mansa pranteadoras e flautas guiavam o luto, ritmo contido preservava dignidades. Os estudiosos ainda discutem nuances aramaicas de Talitá, ternura cabe na tradução inteira. Jesus atravessa o pátio, lamparina baixa, você acompanha pisando leve sobre basalto morno. Ele pede silêncio, bons milagres gostam de poucos olhos, muita confiança, pouco alarde. Você respira fundo, lamentos diminuem, a casa aprende outra música sem flauta. Fato manso esteiras enroláveis viram leitos, quartos pequenos abrigam grandes decisões noturnas. Você toca o batente de pedra, oração antiga passa pelos dedos mansamente reconhecida. Jesus permite só poucos, intimidade protege corações, milagre prefere sala pequena janelas discretas. Curiosidade doméstica tampas de madeira cobrem jarros, água fresca guarda bênção e pão. Você lembra dos jarros de pedra, constância segura lágrimas, Deus conhece cada motivo. Humor leve fiscal de barulho tira folga, silêncio virou requisito técnico do milagre. Jesus toma a mão pequena, calor retorna, o ar inteiro rearruma cadeiras íntimas. Os olhos se abrem, a casa segura a respiração, ninguém ousa dramatizar. Fato manso alimentar após cura confirma a vida, pão sela a realidade com praticidade bondosa. Você oferece pão simples, gratidão espalha aroma, lamparina sorri baixinho para a mesa. Curiosidade mansa algumas portas trancam por dentro com travessão, segurança caseira confiança herdada. Você tranca o pânico do lado de fora, paz recebe chave principal hoje. Historiadores debatem detalhes do ofício do chefe, consenso serviço não prestígio primeiro. Você aprende esse ofício em casa, servir vira linguagem, ansiedade perde autoridade performática. Jesus ajusta o talit, franjas descansam, lembram mandamentos que cercam a vida. Fato manso prantos cessam quando a esperança entra, lamento tem hora esperança tem governo. Você recolhe flautas internas, guardas no cesto, hoje toca só canção de paz. Curiosidade mansa panos perfumados com óleo acalmam, casas aprendem cheiro de descanso. Os estudiosos ainda discutem itinerário daquele dia, seu peito confirma a companhia certa. Jesus chama pelo nome antes da dor, identidade volta risos contidos despertam. Fato manso vizinhos testemunham, comunidade aprende que bondade devolve rotina sem espetáculo. Humor leve inspetor de acordar cedo concede licença, retorno à vida dispensa advertências. Você enxuga olhos discretamente, alegria educada cabe em casa pequena teto baixo. Curiosidade mansa algumas casas guardam nichos na parede, memória sagrada dorme protegida ali. Você guarda lembrança fresca, fui cuidado, frase simples efeito longo travesseiro aprovado. Os estudiosos ainda discutem pronúncia do termo, sua noite prática o conteúdo levantar viver.
Fato manso, mulheres guardavam o pão, logística de ternura sustenta milagres domésticos. Você aprende logística do descanso, água perto, luz baixa, bênção pronta a culpas pequenas. Curiosidade mansa, chocalhos podiam marcar vigias, casa sabia a hora de silenciar. Você marca sua vigia com um bocejo, corpo entende, alma obedece mansa. Humor leve, regulamento doméstico libera risos, só gritos permanecem suspensos até segunda. Jesus pede segredo generoso, fama atrapalha, cuidado prefere corredores de respeito. Você pratica segredo, compartilha só com gratidão, curiosidade recebe pão, não fofoca. Fato manso, casas respiram com pátios, céu se convida para dentro nas noites. Você olha o retângulo do céu, estrelas aprovam silêncio, vigias trocam turnos. Curiosidade mansa, em algumas aldeias flautas acompanham cortejos, hoje tocam gratidão baixinha. Os estudos continuam, sua prática encerra alimentar, abraçar, descansar, teologia aplicada. Você entrega lutos antigos, Jesus reorganiza molduras, lembranças doem menos treinadas pela esperança. Fato manso, pureza organiza, misericórdia cura, ambas servem à vida quando cooperam. Curiosidade mansa, pequenas pedras servem como pesos no pano, mesa fica estável no vento. Você usa pesos de paz, 3 lembranças seguras, medo perde inclinação perigosa. Os estudiosos ainda discutem lugares exatos, Jesus encontra você sem mapas certificados. Fato manso, quem voltou a rir dorme melhor, Deus rega risos com segurança. Você agradece pela casa inteira, portas, janelas, nomes, tudo repousa sob guarda divina. Curiosidade mansa, talites dobrados viram travesseiros, bordas tocam o medo pacificando. Agora prepare o coração para o wind down, frases menores, cadência lenta, respiração ampla. Feche os olhos, Jesus permanece, a casa respira, você encontra posição confortável. Deite a testa no antebraço, diga abaixo: Senhor, guarda minha noite. Lembra dos cestos de junco, guarde 3 graças, vida, presença, recomeço. O ventilador mar gira manso, som constante, coração aprende música do descanso. Jarros de pedra continuam firmes, sua fé também, constância simples protege sonhos. Se pensamentos correm, reduz o passo, confio, descanso, agradeço, repita devagar. Jesus cobre você com o talit da paz, bordas tocam ansiedades. Sinta o peso bom do corpo, colchão vira barco, quarto enseada. Respire 4, solte 6, a marola interna obedece, ondas se acalmam. Se lágrimas vierem, deixe correr, água doce limpa, sal sobrando. Pense no pão partido hoje, Deus sustentou, amanhã sustentará novamente. Que vigias invisíveis rondem portas, nenhum pensamento entra sem paz. Jesus segura sua mão, aquela de Jairo memoriza, esta confia. O ar esfria um pouco, coberta sobe, gratidão esquenta por dentro. Quando memórias chamarem, responda curto: fui cuidado, o céu confirmou. As ruas internas ficam vazias, lojas fecham, só misericórdia permanece aberta. Mar da Galileia interno encosta na praia, areia refresca passos. Seu nome fica guardado, Jesus chama pelo nome, não pela dor. A lamparina vira brasa, luz suficiente, nenhuma sombra cresce demais. Se acordar, repita assim: estou guardado, paz reassume a vigia. Amanhã haverá pão e passos, hoje a cama e cuidado. Deus está vendo quando você não sente, Ele cobre sua casa. Respire mais uma vez, solte devagar, o corpo aprende confiança. Durma sob o talit da graça, estrelas vigiam, vigias trocam turnos.
Durma no abrigo do Senhor, amanhã acorde leve. Fim do roteiro. Bons sonhos.